Nesta nossa quarta semana, trago-vos os 2 últimos tópicos do autoapreço. Em contacto com a natureza e cuidar do nosso corpo. Estarmos em contacto com a natureza é tão simples como, na nossa hora de almoço, podermos ir até um jardim, podermos nos descalçar, se o tempo assim o permitir, poder sentir a terra, o chão, podermos libertar a tensão, o nosso stress. Podemos também, no final do nosso dia, ir até à praia e apenas fazer uma caminhada ou estar apenas a usufruir do ambiente que é a praia. Podemos também trazer até nós a importância de juntar a este estar na natureza com o cuidar do nosso corpo. Podemos caminhar, podemos dançar, podemos estar a usufruir de um momento de exercício. É importante mexermos o nosso corpo, é importante cuidarmos do nosso corpo. Não tem de ser ao nível estrutural físico, é um cuidar do corpo para que a nossa mente seja ainda mais e melhor e que nos permita alcançar os nossos objetivos de forma mais afincada e de forma mais produtiva. Assim, preparo-vos para uma nova estação que aí vem no próximo mês, com esta dinâmica deste desafio deste mês que é tão importante. Dúvidas? Eu estou cá para poder esclarecer-vos. Até já!